Reservada campeã no 30º Congresso Nacional. Vem na disputa agora, é semifinal. Vem ela, terceiro lugar no 44º Campeonato Nacional da Raça 4 de Milha. A semana passada esteve brilhando o treinador João Paulo Nogueira, patrocinado por Gigabyte Telecom. Já deu a partida, toca, toca o Lady Pepe Sorreiro. Ela, Clara, Clara Gonçalves Silva. Alô, Giovanni Barrotti. Grande abraço ao Plante Agricultura do Futuro. Toca, Clara, toca, Clara. Ela vem agora no terceiro tambor. Espetacular. Virou com 12 segundos, pode passar a liderar. Na reta final do Barretão, prova concluída. Alessandro Mendes. Barretos! Parou! Parou! 17.375. É a nova líder! É a nova líder! Alessandro Mendes. Sempre dou na sexta, porque eu sei que vai sair certeza. Vem agora em nome de RAM. Vem em nome de RAM. Vem ela, Elisa Ortega Tavares. Nosso diretor de marketing da RAM tá por aí. Alô, Juliano. Vem ela, Elisa Ortega Tavares. Vem de Arizona, no Goiás. Vem com o animal Pepto Smile. Ela vem. É campeã do Rancho Selar em Uberlândia. Ela tem os patrocínios da Boots Horse Goiás e Cenefol. Vai lá na disputa agora o treinador Geraldo. Já deu a partida. Vai tramando, Elisa. Agora, Elisa. Tá na tua mão, Elisa. Vai trabalhando bonito. Perdeu um pouquinho de tempo no primeiro. Toca no segundo tambor. Barretos Live. Barretos Live. Vai trabalhando agora o terceiro. Vem virando legal. É Ram. Toca essa máquina perto do Smarvin. Na disputa final, ela vem no domingo. Concluída. Chega o tempo 18.653. Alessandro Mendes. A minha mente mandou avisar que se o seu beijo virar vício, vai ser foda. Vou querer todo dia uma dose disso. Então foda. Tô querendo seu corpo. Vem agora, vem ela, competidora Bianca Tessi. Ela é da cidade de Matão, São Paulo. Campeã da Copa Guadalupe 2020. Campeã da quarta live Clube Hípico de Matão 2021. Campeã do Aras Martins 2020. Reservada campeã. É a terceira live que ela participa. É do Clube Hípico Doutor Matão. Vem ela com Kalana líder. A disputa semifinal. Vem ela, o treinador passa as últimas orientações. É Bianca Tessi, que vai trabalhando agora, junto com Eco Power, junto com Energia Solar Eco Power. Toca Bianca, coloca a máquina calando a líder, na disputa semifinal. Toca agora no terceiro tambor, é Barretos Live. Alô, Jerominho, nosso presidente de Os Independentes. Toca Bianca, toca Bianca, toca Bianca, na reta final, prova concluída. Alessandro Mendes. Chega o tempo, 18.681. Simplesmente diferente. É noite de quinta-feira, live Barretos Live 2021. Obrigado, obrigado, Bodinho. Obrigado, Marquinhos Zete. Obrigado, Dr. Kiko de Barretos. Vem ela agora, vem a sexta competidora. Vem ela, Eduarda Miller Garcia. Ela vem de Bauru, estado de São Paulo. É a conhecida Duda Miller. Campeã do Grand Prix do Aras Rafaela. Campeã do VS Festival. Campeã da Copa 3DM. Campeã do Rancho Mariana. Campeã Regional Oeste. Vice-campeã do Congresso Brasileiro. Animal Escuro, Red HE. Agora é hora. Aguardando as orientações de Marquito Neves. Pela programação, agora teremos reparo em pista. Teremos reparo em pista. 50% da competição. Já competição da categoria mirim. Vamos pro reparo em pista. Que amanhã se acaba. Quero vir pra preencher a minha alma. Ô Kaique, nós estamos aí. Toda a equipe que está nos acompanhando. Os amigos que estão na transmissão, e nós hoje tivemos lá na Hípica, o Jacques Vanier esteve lá conosco amanhã, ele aceitou o desafio para correr junto com o Léo, da dupla Léo e Rafael, também o Caio, do BBB, Marco Cirilo, a Marina Fabris, todos que estão aí nos acompanhando, e toca aquela, os meninos da pecuária. Alô, Léo! Alô, Rafael! Entrou o patrão da campo, os meninos da pecuária! Não para!
que aqui nós tem dinheiro, mas usa chapéu de palha. Não para. Senta que aqui nós tem dinheiro, os meninos da pecuária. Não para. Senta que aqui nós tem dinheiro, mas usa chapéu de palha. Não para. Senta que aqui nós tem dinheiro, os meninos da pecuária. DJ Kaique, um grande abraço a toda a família das provas cronometradas, todos os amigos que nos acompanham pelo Brasil, pelo mundo e os que estão aqui presentes. Um grande abraço a toda a família das provas equestres, do mundo do cavalo. Está ali o nosso amigo Tom Pedroso, está ali o Flavinho Farley, está ali também o dono da Big Boi, o maestre Rodrigo Maia, toda a família, todos que estão nos acompanhando, todos que estão lá no camping, que não, em face da pandemia não pode ter público. Então, o pessoal que está acompanhando dos trailers, está acompanhando do seu celular, um forte abraço a toda a família do cavalo. Alessandro Mendes. Meu ex-amor, se não for pedir muito, dê-me outra chance pela última vez. E todos que estão trabalhando nas provas, obrigado Marcelo Xavier, obrigado Aurélio Urzedo, toda a equipe que trabalha na organização das provas cronometradas. Passe comigo. Ô Kaique, você ultimamente sabia que nós temos a dona Maria Cerrilho, lá de Astorga, ela morreu com 102 anos de idade, sabe por quê? Porque ela cuidava exclusivamente da vida dela. A minha vida, a sua vida, as nossas vidas só são vividas porque são envolvidas nas vidas de outras vidas. Viva a sua vida! Vá viver a sua vida, vá seguir o seu caminho, vá passar o que passei quando eu estava sozinho. Vá viver a sua vida, entender o que é o amor, vá sofrer que eu sofri, a chorar o que chorei, a aprender a dar valor. Terminando o Reparo em Pista, nós já vamos para a segunda bateria da categoria Mirim. Daqui a pouquinho, as grandes emoções. Parabéns ao meu amigo Edmilson Taturana, que trabalhou nas eliminatórias. Obrigado, Tatu! Tudo ok. Vem agora a segunda bateria. Vem ela, Eduarda Miller Garcia, Duda Miller. Vem ela com escuro Red HE. Ela vem, ela agora na disputa. Ela vem. É a sexta atleta. É o sexto conjunto. A partir de agora, pista liberada. Vem ela, Duda Miller, na disputa semifinal. Vai lá, já deu a partida, vai trabalhando agora, Duda. Tá na tua mão agora. O primeiro tambor dá o plano de agricultura do futuro. Vai lá, trabalha o segundo com o Façagro. Vem na disputa, espetacular. Toca, Duda, vira o terceiro e solte as rédeas. Eu quero ver os aplausos pra Duda Miller na reta final, prova concluída. Chega o tempo da atleta, 17.448. Ela é simplesmente diferente. Quero ser teu namorado, ficar do seu lado e falar no ouvido que você é mais bonito pedaço da vida de felicidade. Vem matar logo desse. Vem agora, vem a sétima atleta. Vem ela que representa Jataí Goiás. Patrocinado pelo Aras Mourão e Organactis de Saúde Animal. É Alice Menezes Carvalho, Animal Spirit Oxorreiro. Vem ela. Ela que vem na disputa Mirim. É Barretos Live 2021. Já é
recebe as últimas orientações do treinador. Ela vem na disputa agora para garantir o passaporte para a final no domingo. Vai lá, já deu a partida, vai lá, Alice. Alice Menezes Carvalho. É a torcida de Goiás, é a torcida de Jataí. Toca, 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 Alice. Esse é o espetáculo dos três tambores. É a prova de charme e elegância do futuro do esporte. Vem agora no terceiro, recebe os aplausos. Tu, vem ela, Alice Menezes Carvalho. Prova concluída. Já penalizada, 22.964. Sorvete e outro beijo na mão e no seu coração. Já tem as entradas de uma matinê. Grande abraço, o Anderson da Eco Power. Alô, Juju! Chegar a gente vai a algum lugar. Vem ela agora, competidora que vem. É Bárbara Menezes Moura Dias Moraes, também de Jataí, Goiás. Ela é campeã da NTT Etapa Nacional de 2021. É bicampeã em Goiânia Mirim. Ela vem, ela vice-campeã da Copa dos Campeões. Ela vem na disputa agora, campeã do Aras Rafaela Mirim. É a 17ª vez que ela vem na final do Barretão. É, vem ela com patrocínio do Aras Mourãos, time Organarte. Vem ela com o animal Showtime Cash. É Bárbara Menezes Moura Dias Moraes. Vem ela, Bárbara Menezes Moura Dias Moraes. Vai lá, já deu a partida. Vem de Jataí, Goiás, pra brilhar no Barretão. Espetacular, Bárbara. Vai no segundo tambor. Eu quero que você agora, simplesmente diferente. Toca o terceiro tambor. Eu quero ver agora. Toca, toca, Showtime Cash na disputa semifinal concluída. Alessandro Mendes. Chega o tempo, 17.622. Diferente. Essa noite quem manda é tu. Larga tudo e deixa o mundo pra lá. Deixa esse Zé Povinho falar. Eu já decidi, é tu. Vem ela, Lara Lúcia dos Santos Ferrari. Vem de Espigão do Oeste, o estado de Rondônia. Vem ela, ela andou 2.500 quilômetros pra chegar até aqui. Vem campeã de Rondônia na categoria 0 a 6 anos. Campeã em Cuiabá, campeã também da categoria 08 em São Paulo. É para experiência de evolução. É a Anitta Jasmina. Vem ela, Laura, na disputa semifinal. Fala, já deu a partida, vai trabalhando Lara. Lara Lúcia dos Santos Ferrari. Ela vem trabalhando de Espigão do Oeste, no estado da Rondônia. Vem trabalhando, junto com chapéus pra Lana. Alô, Donizete, alô, Samuel. Toca, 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 Lara. Toca na reta, da semifinal concluída. Alessandro Mendes. Chega o tempo, 18.375. Pra Lana, chapéu de respeito. O som do paredão toca. Você gasta o seu batom de cereja. Eu bebo cerveja. Alô, Batian! Vem agora, vem ela, vem ela. Vem décimo agora. É Júlia Gorafi Maia. Ela é de Maringá, no estado do Paraná. Vem com o animal designer Shade Black. Ela vem campeã. Ela vem campeã paranaense. Campeã do Arazedeiek. Finalista do rodeio de Ouro Verde. Patrocinada por Ganactição de Animal. Júlia Gorafi Maia. Agora é hora. Vem ela com o animal designer Shade Black. Vem na disputa. Alô, Duda. Alô, Isadora. Estão lá em Dracena nos acompanhando. Alô, Duda. Alô, Isadora. A disputa é agora. Vem, ela já deu a partida, vai lá. Designer Shade Black. A atleta é ela. É Júlia Gorafi Maia. Na disputa semifinal. Vai trabalhando, vai administrando. Alô, Pedro Haddad. Toda a família Haddad nos acompanhando. Trabalha, trabalha, Júlia. Vira o terceiro agora e solte as rédeas. Vira, solte as rédeas. Na disputa semifinal. Toca, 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 Júlia. Concluída. Chega o tempo, 24.075. Saudade. Teremos agora, repare em pista. Quem tem saudade sofre, quem sofre tem sede. Quem tem sede bebe, mas quem bebe lembra. E é problema puxando problema. É problema puxando problema. Quem tem saudade sofre, quem sofre tem sede. Quem tem sede bebe, mas quem bebe lembra. Kaique, agora nós tivemos durante a temporada o Campeonato Barretos. O Campeonato Barretos, ele dá uma vaga direto para o Barretão na categoria Mirim, na categoria feminino. Dá uma vaga
direto. Então, nós teremos agora a competidora que foi campeã do Campeonato Barretos da temporada. Ela vem agora com o tempo, porque ela já está classificada para a final, mas ela precisa ter uma somatória de tempo para agregar a somatória para ter a igualdade na disputa final com as outras competidoras. Vem ela, é a Lara Heloísa. Vamos correr! Aí o coração não bate, ele apanha! Logo após os três tambores, nós teremos a semifinal da categoria aberta e da categoria soma 6 do Team Penny. Não perca as grandes emoções. Antes, éramos em três. Eu, ela e a felicidade. Agora, restam dois. Eu e a saudade. Falo que passou, digo que acabou, mas dentro de mim diferente. Diz que acabou, mas dentro de ti. O Kaique, quem está nos acompanhando é o Pedro Haddad. Toda a equipe da Haddad está nos acompanhando. Haddad, a marca original do cowboy. Esse foi o hino de 2019. Vou ter que superar. Saudade, nosso vereador Ricardo Batista da Rocha, Bodinho. Parabéns, Bodinho, parabéns pelo trabalho que vem em prol da população barretense. E supera suas fotos com ele viajando e as amigas comentando que são um belo casal. Kaique, se tá ruim pra você, imagina pra quem tem mais ciúmes da ex do que da tua. Esqueceu, desbloqueado em cima da mesa, celular vibrou. A tela acesa, um contato estranho te perguntando. Você já contou pra ele da gente? Não esconde nada, não mente. Eu não dormi a noite te esperando impaciente. Você já contou pra ele da gente? Não esconde nada, não mente. E esse digitando aí tá demorando, tá me consumindo. Oh, oh, oh. Oi, aqui quem fala é o que tá sobrando. Ela ainda não falou comigo mais. Encosta, Tima! Ela já tá indo. Vem, amigos! Agora vem ela campeã do Campeonato Barretos de 2021. Ela vem agora na disputa, ela já está com o passaporte para a disputa final. É Lara Heloísa Almos Correia. Vem com o animal Malbec Dash Powder. Ela vem agora, vem na disputa 11ª da categoria Mirim. Vai lá, já deu a partida. Vai lá, Lara Heloísa Almos Correia. Vai trabalhando junto com Inspira Horse. Toda a família Inspira Horse olhando lá, acompanhando. É Barretos Live 2021. Toca, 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 Lara. Vem agora, competidora de Olímpia, estado de São Paulo. Toca, toca na disputa semifinal. Lara com Malbec Dash Powder. Prova concluída. Chega o tempo, 17.872. Alessandro Mendes. Neste momento, diferente. Convidamos a campeã da noite de quinta-feira, Barretos Live 2021. Ela que se apresentou com o animal, Lady Pepe Zorreiro, de Tapajipe, Minas Gerais. Clara Gonçalves Silva, com um tempo de 17.375, a campeã da noite de quinta-feira, categoria Mirim. Tá
tá aí, pode aplaudir. A campeã Mirim da noite de quinta-feira, Barretos Live 2021. Nós já temos as quatro classificadas. Clara Gonçalves Silva com Lady Pepe Sorreiro, Eduarda Miller, a Duda Miller, com Escuro Red HE, Barba Menezes, Moura Dias Moraes, Showtime Cash e a Lara Ferrari, Anitta, Jaslina, elas vêm, as quatro que já estão classificadas para a final. Alessandro Mendes. Simplesmente diferente. Gustavo Lima. Que seu amor por mim acabou. Sempre fingiu. Nada sei. Ei, Kaique, que saudade dessa arena lotada, explodindo já na noite de quinta-feira. Ei, saudade. Não posso ter medo de amar. Mandando um grande abraço a toda a diretoria da BQM, Associação Brasileira dos Criadores do Cavalo Quarto de Milha, nosso presidente Cacaurico, todo o seu conselho, os seus conselheiros, a vice-presidência, nossa superintendência, todos os departamentos da BQM, grande abraço à BQM! Essa daí toca nas madrugadas, canta Fátima Leão! Não vou brincar de amar, eu vou deixar pra... E tá aqui, Kaique, o conselheiro da BQM, o Bodinho. O Bodinho faz parte dos independentes, Bodinho é vereador, Bodinho é conselheiro da BQM. O homem está à frente dessas autoridades, desse nosso Brasilzão querido, onde nós temos pessoas engajadas e comprometidas com o esporte, com as famílias, com as pessoas. Parabéns, Bodinho. Isso é Ricardo Batista da Rocha. Na rua, bebendo uma por uma. Bem, amigos, agora nós teremos as competidoras. Essa é uma sigla apenas para competidoras, os treinadores, que é o 2D. Aquelas que não conseguiram classificar com os melhores tempos, 2D acrescenta um segundo no tempo regulamentar. E no regulamento de Barretos 2021, nós temos essa categoria, que é 2D. E a competidora, ela é faculdade a ela de competir ou não, porque automaticamente ela pode tentar amanhã classificar. É o caso da primeira competidora. A primeira competidora, Carolina Teles de Almeida, com o Animal Bianca Shade Times. Ela classificou, porém, ela decidiu não correr, porque ela vai tentar classificar amanhã na eliminatória e quem sabe subir para a semifinal. Juiz oficial dos três tambores, Marcos Vinícius Marquito. Na balança tá ali na assessoria o Danilo Babalu. Vem agora, vem ela, Mirella Fagionato Locali de Oliveira. Vem de Americana, São Paulo. WV, Bujiquim Times. Vem ela, competidora. O treinador é o Sidney Júnior, campeão do Congresso ABQM 2021. Campeão da primeira etapa do circuito Bell Race NBH Brasil. Reservada campeã da quarta Copa Etapa, Copa Hangler. Vai trabalhando ela, Mirella. Mirella Fagionato Locali de Oliveira. Vem ela trabalhando junto com o Plano de Agricultura do Futuro. Alô, Tato da Slide. Tá nos acompanhando, Tato. Toca, Mirella, vem agora, vai virando o terceiro tambor, solte as rédeas, junto com o Ram, é mais, é 1.500, é 2.500, Ram, prova concluída. Chega o tempo, 17.823. Agora tá a marca aqui, original do cowboy. Mas fiquei sem você e me acostumei, pensei que quando te encontrasse ia tremer, mas eu nem balancei. Inigualável. Vem
vem ela, Maria Manuela Arantes Nogueira. Vem ela com Guaxumba, Morlio. Vem ela, campeã. Ela é campeã Mirim Divinópolis. Alô, Pablo Bocão Irajá. Alô, Teteu. Os Divinopolitanos, vem ela. Maria Manuela Arantes Nogueira. Guaxumba, Morlio. Ela vem de Ribeirão Preto. Ribeirão Preto, São Paulo, Brasil. Toca, toca, Maria Manuela. Vai tocando agora, vai tocando o segundo. Toca no terceiro. Toca lá. Vem ele com Celane Digital. Vira o terceiro e solte as rédeas. Maria Manuela Arantes Nogueira. Na semifinal. Final. Barretos. Parou. Parou. Tempo 17.297. É a nova líder. Brasil. Alessandro Mendes. O tempo passou e eu só fiquei calado. Obrigado, não, Fino. Obrigado, Fino. Pensamento. Eu ia dizer que estava apaixonado. Recebi o convite do seu casamento. Vem ela, competidora de Americana, São Paulo. É Letícia Frezarim, Faiada e Vasconcelos. Ela é do Aras LF, o treinador é o Lindomar Alves Bonfim. É tricampeã, só pra elas. Reservada campeã do 29º Congresso Brasileiro de 2019. Animal Hirtland HE, já deu a partida Letícia Frezarim, Faé. Vai no primeiro, perdeu um pouquinho de tempo Letícia. Vai tocando agora pro segundo, toca pro segundo. Ai, ai, ai. Judiação, judiação, Letícia Frezarim Faé. Judiação, judiação. Recebe uma salva de palmas. Infelizmente, sem aproveitamento técnico. This is my right. Vem ela, Emily Pimenta do Rigan, Little Baez Age. Ela vem de Guapiaçu, São Paulo. Ela é bicampeã de Guapiaçu, campeã de Ipuã. É campeã do Campeonato Barretos, campeã do Rancho Nossa Senhora de Guadalupe. Vem ela, com patrocínio da Cheyenne Wester, Trotes Tereré. É Papaléguas Lanche, mais é Empório da Carne, Drogue. Vem ela, Emily, Emily Pimenta do Rigan. Vem na disputa semifinal. Vai lá, deu a partida, vai trabalhando, Emily. Vem trabalhando, ai, ai, ai. Judiação, judiação. Um abraço aos amigos da Nutrivet e Farmácia Veterinária. Toca, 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 Emily. Toca, Emily. Vira o terceiro, solte as rédeas. Emily Pimenta do Rigan, de Guapiaçu, São Paulo. Prova concluída. Alessandro Mendes. Chega o tempo, 22.810. Penalizada. Bem-vindo. Estrelas brilhando em nós. Vamos convidar, nesse momento, a campeã da noite de quinta-feira, feminino 2D, ela que se apresentou com o animal, Guaxumba Marlio. Ela, da cidade de Ribeirão Preto, São Paulo, ela fez o tempo de 17.297. Eu convido para o desfile na Arena do Barretos Live 2021, Maria Manuela Arantes Nogueira, recebe uma salva de palmas. Já temos, pode aplaudir. Você que está aqui, é um pequeno número de pessoas, mas você que está em casa, está aí a grande campeã 2D da noite de quinta-feira. Classificou a Maria Manuela Arantes Toqueira e também Mirella Fagionato, Locale de Oliveira, WV Pushkin Time. Sou sincero, tenho dentro de mim pra te dar. É só você querer arriscar. É mais forte do que pode pensar. Não sabe o quanto já sofri por amor. Conheço bem essa dor que distrai, que causa insegurança demais. Pra você superar, tem que uma chance se dar. E não tem medo de se apaixonar. Um grande abraço a todos os amigos do time da Power que estão aí
É, o Tom Pobremo, o Jorginho, também o Escatolim, o Sniper Escatolim, também Juninho Ferreira, todos os amigos da Power Hopes Power Protection. Alguém me fez, vou desacreditar que existe amor. No meu coração pisou, pisou. A sequência da nossa programação, teremos a categoria feminino. Tivemos as 10 melhores competidoras classificadas e também vem aquela competidora que eu disse há pouco, vem a campeã do Campeonato Barreto. Então nós teremos 11 apresentações na feminino. Grande abraço a toda a diretoria da Eco Power. Alô Anderson, grande abraço. Eco Power, energia solar. Eu implorei pra voltar. Ela me matou na unha. Disse que eu tava solteiro, porra nenhuma. Implorei pra voltar. Não me manda embora. Sou preso na sua vida, era só liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de volta. E do meio pro final eu só ia pra onde ela tá. Cada beijo no rosto que eu trava o cadáver eu morria de raiva. E ela tava mais linda cada vez que eu olhar. O ciúme não tava batendo, tava dando porrada. Eu implorei pra voltar. Ela me matou na unha. Disse que eu tava solteiro, porra nenhuma. Implorei pra voltar. Não me manda embora. Sou preso na sua vida, era só liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de volta. Quero ouvir vocês. Eu implorei pra voltar. E ela me matou na unha. Disse que eu tava solteiro, eu tava solteiro. Eu implorei pra voltar. Não me manda embora. Sou preso na sua vida, era só liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de volta. Tudo ok, obrigado Aguimar. Encosta Tiba. Bem amigos, agora vem um novo cenário. Agora vem a categoria feminina. Agora é para incendiar. Prepare o seu coração a partir de agora. Prepare-se. Vai subindo, Kaique. Vai na técnica central fino. Os botões eletrônicos DJ Kaique. Vem ela, primeira competidora de São José, do Rio Preto, São Paulo. Vem ela, Tawane, Bragiroli, Fozanelli, Fozanelli, ST Siriguela. Ela vem com patrocínio de Rosas. E vem também Rosas do Parto, campeã feminina do Campeonato Barretos Prêmio. Ela vem campeã do Campeonato Barretos, vem. Ela vem da Fazenda Santa Elisa com o título de campeã. Ela vem com o finalista do Country Bus. Já deu a partida, vai lá. É Tawane Fazanelli. Ela vem com o animal ST Chiriguela. Vai trabalhando junto com Eco Power Energia Solar. Vai trabalhando no segundo. Perdeu um pouquinho de tempo, Tawane. Toca agora no terceiro e solte as rédeas. Vem na disputa, é a semifinal. Toca, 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 Tawane. Prova concluída. Chega o tempo da atleta 17.921. Vem agora, vem ela, atleta do São Rafael Ranchi. Vem ela de Barretos, São Paulo. Campeã nacional da BQM, campeã nacional da NTT, campeã do Barretos, campeã no México, campeã na Itália. Representou o Brasil no The American. Ela vem com patrocínios de Biofarm, Puriagro Presença e Nutrição Animal, Lazão Botas e Tucuvê, Mais Vamos Meia de BG. É Fernanda Cavaleiro do São Rafael Ranchi. Alô, alô, toda a família. Alô, Giovanni Barrotti. Tá nos acompanhando, vai lá, Fernanda Cavaleiro. A pista liberada. Vai subindo, Kaique!
vem ela, Fernanda Cavaleiro. Uma grande atleta, tem um currículo excepcional. Vai lá, já deu a partida, vai trabalhando. Junto com o plano de agricultura do futuro, junto com o Liberpós. Toca, toca, Fernandinha. Toca, Fernanda Cavaleiro. É a disputa semifinal. É o passaporte, são quatro vagas pro domingo. Virou legal. Alô, Eugênio José. Toca, toca, Fernanda. Toca, Fernanda. Esse é o show dos três tambores. Prova com cuida. Competidora vem de Mendonça, São Paulo. É Mariana Aires Rodrigues. Bay Victory. Vem ela com título de campeã nacional jovem pela BQM 2009-2015. Vice-campeã nacional, campeã em Colorado. Também campeã da Epic em São João da Boa Vista. Finalista do Barretos International 2018-19. Agora é hora, Mariana Aires Rodrigues. Já deu a partida, vai no primeiro tambor, é Mariana Aires Rodrigues, de Mendonça, São Paulo, tá tocando legal, tá bonito, tá legal, tá tranquilo, tá favorável, toca agora Mariana, virou o terceiro, espetacular, pode bater palmas, prova concluída. Chega o tempo da atleta, 17.553. Simplesmente diferente. Pulei na piscina, chorei disfarçado, só pra ninguém ver os meus olhos molhar. Pulei na piscina, tão desesperado, que quando eu caí, foi mágoa pra todo lado. Vem agora, vem a competidora de São João del Rei, Minas Gerais, Giovanna Zerlottini Lasmar. Vem ela com o animal, Flica Cat. Ela vem montando sua pente voadora. Vice-campeã do Barretos International 2019. Atleta revelação da NTT. Campeã nacional da Pente Horse. Tem duas motos no currículo. Patrocínio Unimed São João del Rey. Vetnil, veterinário, mil bichos, já deu a partida. Giovanna Lasmar. Ela vem com sangue nos olhos. Ela quer a vitória. Ela quer o passaporte de São João del Rey, Minas Gerais. Toca, toca, Giovanna. Giovanna Lasmar. Vem ela de São João del Rey. Espetacular. Toca voadora. Toca voadora. Na disputa semi concluída. Alessandro Mendes. Chega o tempo 17.320. E essa noite eu sou o homem mais feliz. Feliz que o amor já fez. Meu silêncio quer dizer pra você mais uma vez. Vem agora, vem a competidora de Bauru, São Paulo, Aras HE. É Martelena e Madeira Reg. Xodó HE. Vem ela, campeã. Campeã do GPA BQM 2017 do Congresso. Campeã slot race feminino. Ela vem com vários títulos. Ela é Extreme Horse 2020. Ela vem. A da campeã da primeira live Calquels de Aço. É a Martelena. É a Petit, que vem na semifinal. Vai pro nocaute, Petit. Martelena Madeira Veg já deu a partida. No primeiro tambor da plante, agricultura do futuro. Toca, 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 toca ela legal. Vai tocando o atleta do Aras HE. Vai trabalhando já penalizada no segundo tambor. Vira o terceiro, solte as rédeas. Em nome de Ram. Toca na reta final. Prova concluída. Alessandro Mendes. Chega o tempo 22.854, penalizada. Teremos agora, repare em pista. Quem me falou que você me enganou? Eu não posso acreditar. E mandar um grande abraço pro Lute Fara Neto, amigo lá da NSA Agropecuária. Grande abraço, Lute! Foi mesmo você que mandou me avisar. Esta solidão, o amor para o meu coração.
por resistir esta solidão do amor para o meu coração. Alguém me falou que você me enganou. Eu não posso acreditar. Eu preciso saber. Teremos agora a segunda bateria. Segunda bateria das melhores classificadas da categoria feminino. Kaique, cadê aquela nova de derrubar, rastar o bridão? Cadê aquela nova do Ju Henrique e Juliano? Cadê? Cadê aquela uma que faz o cowboy repensar? Cadê aquela? Cadê aquela? Barubiri, aí que eu caio e aí que eu sei das consequências, mesmo assim vão ir. É que vale a pena, vale a cama, vale o risco. Sim, quem já tá fudido. Aí que mora o biriri, aí que eu caio e aí que eu sei das consequências, mesmo assim vão ir. É, Eugênio, o Tiba tá pedindo pra mandar um beijo pra Viviane. Ai, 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 Tiba! Que é que não tem uma ex? Murilo Rufi! Essa é! Ela na cabeça mesmo tendo outra seis. Grande abraço, Murilo Rufi! Que nunca vai ser nunca e pra sempre ser talvez. Quem é que não tem uma ex? Vem a segunda bateria, vem a competidora de São Pedro, São Paulo. Vem com o animal Liz Plays Honreiro, KKR. Vem ela, Ana Carolina Cirino Fogaça. Ela no Aras NSG foi terceiro lugar. Festa do Peão de Barretos 2017 foi terceiro lugar. Ela vem, terceiro lugar de Rodeio de Jaguarino 2017. Ela é a competidora revelação do NTT 2018. Chegou a hora, Ana Carolina Cirino Fogaça, semifinal. Olha lá, já deu a partida, vai trabalhando. Ana Carolina, vai lá, o passaporte. São quatro vagas, são quatro vagas. Toca na Carolina, toca na Carolina. Vai trabalhando legal. Ah, o judiação, judiação. Trabalhou o segundo tambor, já penalizado. Toca o terceiro. Recebe os aplausos. Ana Carolina, Cirino Fogaça, concluída. Chega o tempo, 22.632. Alexandre Mendes. Eu sei que vai sair certeza. Vem agora, vem ela, competidora que classificou em primeiro lugar hoje. Vem Ana Carolina Glaurine Cardoso. Vem com o animal Cromo da Jet WA. Ela é campeã da NTT 2018. Um carro zero quilômetro. Campeã de Barretos, campeã de Birarema. Vem ela, 108 vitórias na carreira. Ana Carolina e Laurino Cardoso e Cromo da Jet WA. Já deu a partida. Toca na Carolina. Toca a máquina do quarto de milha. É Cromo da Jet na disputa semifinal. Espetacular. Eu quero ver os aplausos. Ana Carolina, Laurino e Cardoso. Na semi. Na semi. Final. Barretos.
712 é a nova líder. É simplesmente diferente. Now, I've never been one to play it safe. I might play a little dirty someday. Vem agora, vem ela, Fernanda Lemos Juca de Almeida. Fernanda Juca, de São José do Rio Preto, Fernanda Juca, vem aí. Dizava 36, HRZ. Ela tem os 5 tempos na casa, 16 segundos. Melhor amador do Grand Prix do Arasafel em 2020. Campeão feminino e amador da Copa Guadalupe 2021. Campeão do rodeio de Birarema, São Paulo, alô Juvenal Pontremolês. Campeão do rodeio de Colorado, alô Marcelo Siquieri. Campeão do rodeio de Osasco, São Paulo. Vem ela, Fernanda Juca de Almeida, na disputa semifinal. Vai lá, o treinador já deu orientação, já deu partida. Vai no primeiro tambor, é Tizaba 36 HRG. Toca Fernanda Juca. Alô, Léo Almeida tá acompanhando a disputa agora. Ai, ai, ai. Trabalhou penalizada, virou terceiro, recebe os aplausos. Fernanda Juca, de São José, do Rio Preto, prova concluída. Alessandro Mendes. Chega o tempo já penalizada, 21.919. Casaco preto, vestido colorido, e eu te respondo. E qualquer peça que realce esse ser, o amor quando é bonito assim. Vem agora, vem a nono conjunto, vem Mariana Jubran. Ó, Caramuzzi, vem aí. Ela vem de Avaré, São Paulo, campeã do Congresso, vice-campeã do rodeio de Jaguariúna. Ganhadora mais de 50 mil reais em prêmios. Tem 6 vitórias na carreira, Mariana Jubran. Chegou a hora na disputa semifinal. São 4 vagas no domingo. É Barretos Lives 2021. Vai trabalhando junto com Alô Silas Frutuoso. Vai trabalhando o Roplante. Agora no primeiro, Mariana Jubran. Judiação penalizada. Realizou o primeiro tambor, toca agora no segundo, toca, ai, ai, ai. Judiação, Mariana Jubran, competidora classificada, vem recebendo uma salva de palmas, finalizando a apresentação na semifinal, prova concluída. Alessandro Mendes. Chega o tempo, 29.323, penalizada. No mar de currutela, abrindo cerveja com dente, tentando te passar pra frente, quem dera. Porque você não me bloqueou pra eu parar de chorar em cima da tela. Eu vou trocar meu celular numa caixa de tijolão. Vem agora, vem a competidora Sofia Vieira Silva. Vem de São José do Rio Preto, São Paulo. Animal Vilhena do AQG. Ela é campeã, principiante campeã de Barretos 2019. Finalista categoria feminino do Campeonato Barretos. Novembro vem primeira etapa do Campeonato Barretos. Único campeonato que dá um passaporte pro Barretão 2022. Vem Sofia Vieira Silva. Alô Marquinhos Musetti, alô Dr. Kiko, alô Ricardo Bodinho. É a disputa agora, semifinal. Ah, deu a partida, vai trabalhando Sofia Vieira Silva, vai trabalhando junto com o Ram, os amigos, alô, diretor de marketing Juliano, vai trabalhando também com Eco Power Energia Solar, toca Sofia, espetacular, toca agora Vilhena do AQG, na reta final, concluída. Alessandro Mendes. Chega o tempo, 17.767. Simplesmente diferente. Abra é top, abra é chique, abra é show, abra é nós. Quem é fã de churrasco e matando e viola, pode correr. Ô Kaique, será que amanhã o Jacques Vanier... Ô Bodinho, será que o Jacques Vanier amanhã vai lá na disputa, na eliminatória? Será que ele vai? O Léo Rafael disse que vai também. Eu quero só ver os artistas... Hoje ele correu, Jacques Vanier hoje correu, não quis correr com o Tonho e com o Afrizio. Hoje ele não quis, então amanhã está lançado o desafio para o Jacques Vanier, também para o Caio do BBB e para o Léo do Léo e Rafael. Imagens e palavras chegam via internet, eu sou mais um viajante, um sonhador, diante de um maravilhoso mundo novo. A tela de um computador. Vou vivendo a vida. E os amigos Piragelo, toda a família Piragelo, família Escatolinho, grande abraço. O gelo oficial do Barretão, uma pena. Estamos aqui só na live. Não tem mais o consumo de gelo. Os amigos da Piragelo, tantos outros profissionais, barraqueiros, tantos que poderiam estar aqui conosco, mas infelizmente não foi possível em 2021. 2022, com a graça de Deus, estaremos juntos com Piragelo. Investe em mim, aposta tudo em mim.
Duti Fara Neto, Duti Fara Neto, lá da Agropecuária, NSA, tá nos acompanhando. Um grande abraço, Duti! É o Barretos Live 2021. Fecha os olhos pra não ver passar o tempo. Ô, Kaique, você tá meio apaixonado hoje, Kaique? Parece que você tá meio apaixonado, Kaique. Saudade de casa, a me acalmar, sem seu olhar pra me entender. Um abraço aos grupos do WhatsApp, o grupo, todos os grupos do WhatsApp que estão nos acompanhando. Muita gente mandando mensagem, mas não dá pra mandar um abraço pra todo mundo, é muita gente conectado. Um abraço aos amigos do grupo do Valdemar e o grupo Pão com Formiga. Eu esqueci você. Tô ligando em plena madrugada e te acordando pra dizer: eu esqueci você. Eu já nem lembro mais que teu beijo tinha gosto de saudade, que do seu perfume era tão doce. Eu nem me lembro mais. Se eu te ligo na mesa do bar, se você já cansou de escutar, que um dia eu iria esquecer. Esse dia chegou, acabou de chegar. Grande abraço, Marcos Abude, toda a diretoria dos Independentes, Beto Pampa, toda a equipe de trabalho, toda a equipe da segurança. Um forte abraço a todos vocês. Então fica assim. Agora vem a competidora que é campeã do Campeonato Barretos 2021. Ela que vem agora, ela já está classificada para a final no domingo, mas ela tem que obrigatoriamente passar o tempo da semifinal. Ela tem que passar o tempo da semifinal, porque ela tem que somar para a final no domingo. Vem ela, competidora do São Rafael Ranchi. Vem ela, Fernanda Cavaleiro. Ela vem com o animal, Queen, Põe, BG. Ela vem agora. Vem da cidade de Barretos. Ela vem, Fernanda Cavaleiro. Vem na disputa agora. A partir de agora, São Rafael Ranchi, pista liberada. Vem Fernanda Cavaleiro junto com o Liberfoz Alplante. Agricultura do futuro, vem ela. Toda a família, seu Paulo Cavaleiro, Galego, tá todo mundo acompanhando. Fernanda Cavaleiro, já deu a partida. Vai trabalhando o Queen, é Queen, põe em PG. Vem trabalhando na disputa agora, é a disputa ela na semifinal. Toca Fernanda Cavaleiro. É a Barretense na disputa que vem. Ela junto com o Ram, junto com o Eco Power Energia Solar. Toca Fernandinha. Fernanda Cavaleiro, prova concluída. Alessandro Mendes. Chega o tempo 18.669. Esqueça que eu te amo, que eu vou me virando. Segue sua vida. Bem, Barretos, vamos convidar ela que obteve o tempo de 16.712, da cidade de Araraquara, São Paulo, com o animal Cromo Down Jet WA, a campeã da noite de quinta-feira, Ana Carolina Laurine Cardoso, a campeã feminino da noite de quinta-feira, Barretos Live. Aí está o conjunto, Ana Carolina Laurine Cardoso. Também um abraço, alemão Laurine, está acompanhando na torcida. A filhinha, marido, toda a família, recebendo os aplausos. Ela que forma o conjunto com o Cromo Down Jet WA, a máquina do quarto de milha. Pode aplaudir! Baby, I would rather be dead.
Já temos as quatro competidoras classificadas. Fernanda Cavaleiro, My Famous Made BG. Terceiro, Giovanna Zerlottini Lasmar, Flicka Cat. Enquanto, Mariana Raires Rodrigues, Bem Victory. São as quatro classificadas, também Ana Carolina Laurino Cardoso, Promo Downjet WA. As quatro classificadas para a disputa final no domingo do Barretos Live 2021. Deixo que o pranto me conte agora, porque está chorando. Parabéns, parabéns a todas as competidoras, todos os treinadores, todas as famílias que mesmo com a pandemia vieram para prestigiar, vieram em busca do título de campeão de Barretos, que é um título importante no currículo das competidoras. Parabéns, parabéns aos pais, maridos, filhos, mães, avós, todos que acompanham a família dos Três Tambores. Alessandro Mendes, simplesmente diferente. Quando acordei pela manhã, senti o perfume que há muito, muito tempo não sentia. Olhei depressa ao meu redor e apalpei o seu lugar em nossa cama tão vazia. Eu que cheguei do sono bom, chorei ao ver tudo acabado. Tanto amor, tanta doçura. Mas o perfume era real, e acreditei estar ali. Sua presença de ternura. E de repente vi você sair com a toalha do seu corpo. Das maiores duplas do Brasil. Aí é diferenciado. Lelele. Obre. Tá me fazendo um bem lascado. Tá pisando com classe no meu passado. E se me perguntar quem fizer em mim, nem sei, nunca vi. Quando a gente supera, quer mostrar pro mundo. Ô, Kaique, agora nós teremos a sequência da programação. Teremos a prova do Tim Penny. Agora nós temos duas semifinais. A primeira, semifinal da categoria aberta. Depois, a semifinal da categoria soma 6. Kaique, pega uma moda apaixonada daquelas. Ô, Bodinho, o Juju tá apaixonado, Juliano Marques? Tá apaixonado? Mais uma vez? Alô, Juju! Quero te prender, quero amar você. Tira de mim.
Lembrando os competidores que na semifinal obrigatório inspeção com o juiz Zé Mário Rodrigues Souza. Não vai ser dessa vez que vai fazer com ele o que você me fez. Por favor, me escute logo de uma vez. Seu amor é um mundo de ilusões. Brincando, brincando com dois corações. E a sua cabeça só pensa em traição. Sai pra lá com esse seu amor bandido. E me traiu com ele, quer trair ele comigo. Ô Kaique, eu duvido você tocar a música do Christian Ralph, Brigas pro Tiba. Eu duvido você tocar a música Brigas pro Tiba. Eu duvido. Ai, ai, ai. Canta Christian Ralph. Alô, Henrique Moraes, aí a Roseta. Quantas brigas pra chegar aonde estamos. Todos os amigos da modalidade de empenho, mais de 440 passadas na eliminatória de hoje. Amanhã, repetiremos a partir das 9h30 da manhã. Tem mais de 450 passadas amanhã. Parabéns toda a equipe de apoio, equipe de manejo, toda a equipe aí que está trabalhando, o Marcão, também o Nirsão do Ziat, toda a equipe que está trabalhando o manejo. Parabéns pelo trabalho de vocês, parabéns, Aguimar. Esse é o show do Rodeio Cronometrado de Barreto. Hoje vou voltar de madrugada, sei que ela vai brigar comigo. Hoje o meu astral não tá com nada. Cerveja com os amigos. Ela não tem culpa dos meus erros. Ela não conhece o meu passado. Quando ela me abraça e me beija. Daqui a pouquinho, a semifinal Team Penning das categorias as profissionais e a Sama 6. Daqui a pouquinho, aqui no Barretão Live 2021. Barretos Live 2021, noite de quinta-feira. Alô, diretoria máxima. Alô, campana. É, um grande abraço a todos os amigos da Eco Power. Alô, Anderson, toda a equipe Eco Power, Energia Solar, junto no Barretão 2021. Obrigado, toda a equipe da Eco Power, Energia Solar. Nosso diretor, Anderson, sejam bem-vindos ao mundo do Team Penny. Minha cara, eu mudei minha cara. Alô, tio Du, da Roupa em Boots, Botas Goiás, a bota oficial. Um abraço, tio Du, tia Deia, Joãozinho, sem limite. O sentimento não para, a doença não sara. Já liberando a pista, por gentileza. Liberando a pista, por gentileza. Vem o primeiro lote. Atenção, manejo. Daquele momento até hoje esperei você. Por favor, liberando a pista. Liberando a pista, por gentileza. Daquele maldito momento até hoje, só você. Atenção, Nivaldinho, Tom em problema, João Vitor Deliberto, Maria Cecília, Eurípides e Paulinho Moraes, chegar aqui, por favor, falar com o Zé Mário. Nivaldo Franco, Antônio César Gumiero, João Vitor Deliberto, Maria Cecília, Eurípides e Paulinho Moraes, chegando por aqui. Ô Iris, libera, por favor, quem vai amansar o gado é esses daqui. Quem vai trazer o gado são os que vão correr por último. Quem vai amansar o gado são os que vão correr por último. Esses dois trios que eu chamei vão amansar o gado. O João Vitor Deliberto, o Tom Pobrema, Nivaldo, Maria Cecília, Eurípides e Paulinho Moraes. São eles que vão amansar o gado. Encontrá-la e sorrir numa boa. Mas convenhamos, a vida nos faz tão pequeno. Nos preparamos para muito e choramos por menos. É minha cara, eu mudei minha cara.
Esses dois trios que estão na pista, eles vão correr por último. Eles estão amansando o gado que está chegando para trazer eles até o curral. Vai trazer apenas uma única vez para que eles possam conhecer o percurso. E as grandes provas, com o retorno das provas, mesmo sem público, ainda, graças a Deus, estamos retornando às provas. Grande abraço a todos os amigos. Semana que vem, aqui em Barretos, acontece às 3 e 4, Timpene dos Mineiros e a Taça Independentes. Depois, no dia 11 de setembro, teremos Rancho Boipec. Grande abraço, estaremos lá no Rancho Boipec. Semana que vem estaremos aqui na prova Timpene dos Mineiros e a Taça Independentes. Na próxima semana, junto com o Zé Mário, estaremos aqui, se Deus quiser. Depois, dia 11, estaremos no Rancho Boipec, junto com Felipe Boipec e toda a equipe. Depois, de 23 a 26, final do mês, estaremos também no Grande Slam. Estaremos junto com o Neto Soares, com a Gabriela Ferreira, junto com o Zé Mário, com a Prova do Bem, em prol do Hospital do Amor. O Hospital do Amor de Barreto. A meu lado tudo vai ser diferente. Pode rodar a boiada, pode rodar a boiada. Pode rodar a boiada. Grande abraço. Os amigos que estão nos acompanhando, muita gente pelo Brasil, tem muita gente conectado no Barretos Live 2021. Os amigos lá das Botas Goiáses, um abraço, Fabião Ferrari, toda a equipe das Botas Goiáses. Forte abraço a vocês! Ei, Kaique, tem como subir um pouquinho essa música, Kaique? Te quero por inteiro. Saudoso Juliano César. A vida lá fora. Pode trazer, Tony. Pode trazer o lote. Fingindo ser feliz ao lado de quem não. Alô, Vavá, querido! Saudade! A meu lado tudo vai. Vamos lá, amansando o gado que vai agora para a disputa semifinal. Eu sonhei pra gente, a paixão que estou sentindo é verdadeira, é amor pra vida inteira. Alessandro Mendes. Daqui a pouquinho as grandes emoções do Timpene. Viola nas costas, chapéu tombado na testa. Que gado sadio, hein? Olha. Amigos e parabéns ao bem-estar animal. A caminho da festa. Aí encheu o curral. Eu vou de carona ou num vagão de um trem. Encheu o curral, Bodinho. Quem vive em Godê. Também obrigado, Dr. Kiko de Barreto. Faz a coragem, seu bem. Sou grande abraço, Liane Prado, lá da Paiva Trelles. Também toda a família está conectada, acompanhando. Meu destino é o rodeio. Vou tentar ser herói. Vou tentar ser herói. Meu destino está no laço. Dos meus pés vibram o aço. O meu sangue é de campeão. Já autorizado pelo Zé Mário. Já pode liberar. Eu vivo a mil. Na maior festa do Brasil. Dou ao povo o meu coração. São 8 segundos pra ser vencedor. Eu tenho orgulho de ser o que sou, com o chapéu no peito e a fé no que vem. Ó Senhor, eu lhe peço, me proteja. Ei, Kaique, a todos os caminhoneiros, todos que vivem na boleia, todos que vivem no estradão, no lobo da estrada. Noite, um farol
traçando seu próprio itinerário. Ele cruza a madrugada, lá vai o lobo da estrada, lobo da estrada. Segundo as lendas do Brasil rodoviário, nunca se viu um cavalo tão possante. E os motoristas, depois da ultrapassada, desejam boa sorte ao lobo da estrada. Tá terminando. Um minuto pra começarmos a semifinal. Alô, Edson. Betão da Nova Terra, um grande abraço pra vocês. Estamos acompanhando toda a família das provas equestres. Muita gente conectado. De Goiânia, Ribeirão, de Campo Grande até Londrina. Elas querem a garupa com o rei da mulherada. Lá vai o lobo da estrada. Lobo da estrada. Quando ele passa em frente às casas de família, o pai obriga a filha a dormir antes do horário. E a mãe aflita, aperta logo. Tudo ok, tudo ok. Não tem problema, já pode deixar a boiada e vamos pra disputa. Tudo pronto por aqui. A partir de agora, a partir de agora, vai começar a semifinal. Tudo pronto, em nome da EcoPower, energia solar. Vem eles, classificados em décimo lugar. É Iris José de Lima, é Carlos Eduardo Vieira, é Rodrigo Menezes Moura. O Iris vem com currículo, ele realiza, ele ministra 30 cursos anuais. Campeão do Barretos 2015, 6 vezes vice-campeão. É vice-campeão, tem 250 motos do currículo, 20 carros, 20 trailers. Vem ele agora, Rodrigo tem o patrocínio de ITM. Betfords, vem Iris, Carlos Eduardo e Rodrigo Menezes Moura, representam patrocínio em Frutal, Minas Gerais. A partir de agora, eles representam patrocínio Iturama e Frutal das Minas Gerais. A pista liberada a partir de agora. Boa sorte, começa a semifinal. Já deram a partida, vai lá o boi, 0000000. É o trio mineiro, Iturama, patrocínio Frutal. Vai trabalhando o Iris, vai trabalhando Carlos Eduardo Vieira, vai trabalhando o Rodrigo Menezes Moura, junto com a Ram, vai trabalhando também, junto com o Liberfos Fertilizantes. Trabalha Iris, trabalha Carlos Eduardo. São 4 vagas para a final no domingo. São 4 vagas. Vai trabalhando, traz Iris. Traz Carlos Eduardo. Traz Rodrigo Menezes. Vai perdendo tempo, tem boi sujo, ai, ai, ai. Vai trabalhando, bigodinho. Vai administrando por lá. Vai trazendo. Vai tentando tirar. Prova concluída. 36.450. Oficial do Team Penen, José Mário Rodrigues de Souza, ele, juiz que vem da cidade de Paulínia, São Paulo. De bandeira, Adriano Salgado, que vem da cidade de Batatais, São Paulo. Sem você por perto eu não posso seguir. Me desculpa por tudo que fiz e te fiz infeliz e nunca admiti. Te amo. Vem agora, vem claro.
classificados em nono lugar. É Pedro Henrique Vani. Vem também Giovana Chovato Socrepa. Gustavo Henrique Borges. Vem classificados em nono lugar. É o trio que vem de Uberlândia das Minas Gerais. É o trio mineiro de Uberlândia. Que vem na semifinal. São quatro vagas. A partir de agora. Boiada. Aí está centralizada. Sorte lançada. Pista liberada. Boa sorte ao trio. Boa sorte ao trio. É seis meia dúzia. Seis meia dúzia. Seis meia dúzia. Seis meia dúzia. Vai trabalhando Pedro Henrique. Vai trabalhando Giovana Chovato. Gustavo Henrique Borges. Valendo o passaporte ao Barretão. É junto com Paiva Trailer. Chapéus pra Lana. Vai trabalhando. Toca, toca Pedro. Toca Giovana. Toca Gustavo. Vem trazendo estouro de boiada. O Bandeira já ergue a bandeira vermelha. Irregularidade sem aproveitamento técnico. Alessandro Mendes. Junto essa briga lá pro quarto. Coloca ela pra. Grande abraço aos meninos de camisa vermelha. Alô, Tia Ju. Alô, Celcinho. Passagro. Eu e você, meu bem. Já sei o resultado. Vem eles classificados em oitavo lugar. É Alexandre da Rocha Viana. É Valber Winston da Silva. É Flávio Kifuro Júnior. Vem eles, o trio que representa Mirassolândia, São José do Rio Preto e Severina, estado de São Paulo. O Mano tem 6 carros no currículo, 12 trailers, 30 motos. O Flávio tem 14 motos, 18 mil em prêmios. A partir de agora, Zé Mário, pista liberada, pista liberada. O boi sorteado é o boi de número 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4. 4 é o boi, 4 é o boi. Vai trabalhando na disputa, vai trabalhando na disputa. É a semifinal, junto com os amigos que vão nos acompanhando. Alô, Jorginho Curi, todo o time da Power amanhã tem semi. Vai trabalhando, São José do Rio Preto, Severina, Mirassolândia. Tá com agora, 20 segundos, tem que trazer agora, ai, ai, ai. Judiação tava indo tudo bem. Vai trabalhando, já tirou o boi sujo. Já tirou o boi sujo, prova concluída. Barretos. Parou. 28 345 Bosley. Hits me as I open up my eyes. A southern angel wearing nothing but an apron and a smile. I say thank you, sweet Lord Jesus. Tell the truth, don't know how I got so lucky. Well, all them boys from back in high school wonder how I'm still alive. Hooked by a bulldog off a blue lake bridge and wrecked my pickup truck. Vem agora, vem eles classificados em sétimo lugar. É Iris José de Lima, é José Mário de Castro Bernabé, João Marcos Bernabé Filho, vem classificados em sétimo lugar, representam Iturama e Frutal, Minas Gerais. Iris, campeão do Barretos 2015, 6 vezes vice, aqui, foi campeão do Harshish de Jaguariúna, Guaxupé, 20 carros, 250 motos, 20 trailers. Agora é a hora, o Barretos nesse momento para! Concentração total. Boiada centralizada. Sorte lançada, pista liberada. Fala, boa sorte ao trio. Boa sorte ao trio. Número 1, número 1, número 1, número 1, número 1, número 1. Número 1. 1 é o boi. Vai trabalhando no trio. É de Turama, é de Frutal, é do estado das Minas Gerais. Em janeiro de 2022. Tem Tim Pele e Nossa Senhora Aparecida. Mais de 400 mil reais em prêmios. Vai trabalhando, trabalha bonito. Vai lá, Iris. Vai lá, Zé Mário. João Marcos Bernabé Filho. Vai trabalhando. Traz o lote. Traz o lote. Vai trazendo Judiação. Vai perdendo tempo. Vai agora. Vai agora. É o lote 1. É o lote 1. Concluída. Alessandro Mendes. Barretos. Parou. 28. 105. Osli. Alessandro Mendes. Simplesmente diferente. Grande abraço, Renatinho Caldeirão. Tá lá em Presidente Prudente, Celas R. Celo, Renatinho Caldeirão. Vem agora, vem eles, vem eles. Vem eles, em sexto lugar, é Márcio Antônio Marques Júnior, João Paulo Silveira Cacheta, Delcides Novaes Assunção Júnior.
vem eles, que representa Uberaba e Patos de Minas, Minas Gerais. Bicampeão, Grand Slam, duas picapes, seis carros, 15 minutos. Vem eles agora, Márcio Júnior, João Paulo Cacheta e Delcídio Novaes. A partir de agora, a sorte está lançada, a pista liberada. Boa sorte ao trio, valendo vaga para a final. O boi sorteado é o boi 5555555555, é o boi, 5 é o boi, encosta ativa. Vem trabalhando, é a disputa do sonho, é a fivela de campeão de Barretos Live. É Márcio Júnior, João Paulo Cacheta e Delcídio, vai trabalhando, é de Turama, vem trabalhando, Uberaba e Patos de Minas, Uberaba e Patos de Minas, traz agora, quem sabe vai dar a liderança na reta final, prova concluída. Barretos parou. 26-123, os líderes. Simplesmente diferente. E todos os amantes adormeceram. Aí é diferente. E todas as palavras já se calaram. Já não vive o mundo em que se perderam. Nem as madrugadas em que se amaram. Bem, amigos, agora chegou a hora do Top 5. Eles em quinto lugar: Carlos Eduardo Vieira, Giovanna Chiovato Socrepa, Gustavo Henrique Borges. Eles representam Patrocínio e Uberlândia das Minas Gerais. Classificados em quinto lugar. Zé Mário já autorizou. Pista liberada. O boi sorteado é o boi de número 2, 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
E já temos o primeiro trio classificado para a final do Barretão Live. O trio Márcio Júnior, João Paulo Cacheta, Delcides Novaes Assunção Júnior já estão na final. Vem agora, vem eles classificados em terceiro lugar. Matheus Casoli Marques, José Mário de Castro Bernabé, a doutora Yuli Assis de Lima Bernabé, vem classificados em terceiro lugar. É o trio de Frutal, Minas Gerais. 6 carros, 25 motos, 3 picapes, 5 trailers, 3 vezes campeão do Grande Slam, campeão de Barretos 2019. Vem agora o trio Zé Mário, a pista liberada, vai lá, boa sorte, vem. O lote é 77777. É o trio mineiro de Frutal, valendo passaporte pra final, valendo passaporte pra final. Toca, toca, toca. A modalidade é a prova da família. É o Team Ferry no Barretão. Mais de 440 passadas na eliminatória pra chegar até aqui. Toca, toca, toca. Vem Doutor Yuli, vem Zé Mário, vem Matheus Casoli. Vai no fechamento, tem boi sujo. Agora, no fechamento, concluída. Junto com a liderança, Doutor Yuli, Zé Mário e Matheus Casoli estão na final. Vem agora, vem eles classificados em segundo lugar. Leandro, Leandro Vasconcelos Miranda, Eurípides Rodrigo Gomes, Paulo Ângelo de Moraes, em segundo lugar. Vem eles, de Jaguariúna e Olambra, São Paulo. Silêncio total. Prepare-se. Magnetismo vai subindo pro cérebro. Prepare-se. Pista liberada. 3, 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
9999999999 é o boi. 9 é o boi. Vem trabalhando na disputa semifinal. Vai trabalhando com a assessoria de Aurélio Urgedo. Vem trabalhando. Essa é a pegada do Barretão. Um abraço, Celani, Antônio Marcelani, seja bem-vindo. Os amigos que vão nos acompanhando. As emoções do Tim Penny no Barreto Live. Vem trazendo ela, a Maria Cecília, Eurípides e Paulinho Moraes. Vai trabalhando na disputa ali. Já estão com 26, 27, 28 segundos. Chegando aos 30 segundos. Será que dá? Toca, toca aqui. Toca no fechamento. O lote 9, toca Paulinho. Fechando o lote 9. Prova concluída. Alessandro Mendes. Chega o tempo 38.500. Chega o quarto trio classificado. Mano, Valber Winston e Flávio Kifuri Jr. Eles estão classificados. Alexandre Viana, Valber Winston e Flávio Kifuri Jr. Vem agora o trio que está classificado, o trio campeão do Campeonato Barretos, da categoria aberta. Nivaldo Narras Franco, Antônio César Gomiero, João Vitor Delibert. Agora, Kaique, agora Barretos. Para! Vem nada mais, nada menos que o recordista de títulos em Barretos. 4 vezes campeão de Barretos do Tim Penny. 7 vezes vice-campeão. Ele é o Meiro. Ele está no centro, é ele, Antônio César Gomiero. É o Tom Pobrema. Atleta da Power Hopes Power Protection. Mais de R$1 milhão em prêmios. Barretos nesse momento. Para. Boiada centralizada. Sorte lançada. Pista liberada, Zé Mário. Pista liberada, Zé Mário. O boi sorteado é o boi de número 8888888888. Oito é o boi. Vai trabalhando ele. Nivaldo Franco, Antônio César Gomiero e o filhinho da tia Juí do Celcinho Deliberto, João Vitor Deliberto. Vem trabalhando. Essa é a pegada. É de Dumont, São Paulo. É de Ribeirão Preto, São Paulo. Eles vêm. Vem de Campina Verde, das Minas Gerais. Vem trabalhando. É a pegada do João Vitor. Tá por aqui, tá faltando o Tonho, problema. Vem trazendo agora Tonho, é Antônio César Gomiero do time da Power. Prova concluída. Alessandro Mendes. Chega o tempo 29.848. De todos nossos planos, nossos filhos, nosso apartamento, da nossa lua de mel, do nosso casamento. Como pude acreditar nesse seu juramento? E agora estou sozinho outra vez. Bem, amigos, vamos conhecer o trio campeão da noite de quinta-feira, Barretos Live. Eles que se apresentaram com tempo de 23.799. Doutor Yuli, Assis de Lima, Bernabé, José Mário de Castro, Bernabé e Matheus Casoli Marques, os campeões do Tim Penny, categoria aberta, da noite de quinta-feira, Barretos Live. Podemos aplaudir. Yuli Assis, de Lima Bernabé, José Mário de Castro Bernabé e Matheus Casoli Marques. Aí está o trio campeão da categoria aberta. Amanhã teremos eliminatória na Ípica a partir das 9:30 da manhã. Transmissão pelo YouTube. Agora vamos para a categoria soma 6. Agora também repetiremos 10 conjuntos classificados mais o trio campeão do Campeonato Barretos da soma 6.
já chega em pista. Classificados em décimo lugar, Ana Beatriz, Ana Carolina Silva, Caio Musetti. Vem eles, vem eles, vem eles. Ana Beatriz, Ana Carolina e Caio Musetti. Vem classificados em décimo lugar. Representam Cajuru e Barreto, São Paulo, Brasil. A partir de agora, a pista liberada. A partir de agora começa a soma 6. Valendo 4 vagas, valendo 4 vagas. O boi sorteado é 6 meia dúzia. 6 meia dúzia, 6 meia dúzia. Vai lá na Beatriz, vai lá Carolina, vai lá Caio Musetti. A torcida do Marquinhos Musetti, um grande abraço, Marquinhos Musetti. Grande abraço, Bodinho. Doutor Kiko de Barreto está acompanhando. Alô, Jerominho. Vai trabalhando na Beatriz. É a Carolina, é o Caio. São 4 vagas. São 4 vagas para a final no domingo. Vem trabalhando, Cajuru e Barretos, eles representam. Vem trazendo, já estão com 24 segundos. Vai trabalhando junto com Piragelo. Alô, Danilo Scatolin, essa aí vem, prova concluída. Chega o tempo 30.304. It's my agora, vem eles classificados em oitavo lugar, é Caio Musetti, é Flávio Brandão Alves, Nivaldo Narras Franco, vem eles que representam Barretos, Batatais São Paulo e Campina Verde nas Minas Gerais, Caio Musetti, Flávio Brandão e Nivaldo, vem agora já com sorte com a pista liberada, boa sorte a vocês, o boi sorteado é o boi de número 8 é o boi, vai trabalhando com Eco Power, vai trabalhando com Ram, alô diretor de marketing Juliano, tá acompanhando é Ram, Ram no Barretos Live 2021, toca, Caio Musetti, Flávio Brandão, Nivaldinho, vem Nivaldo Franco, vem trabalhando, vem trazendo lote, agora, quem sabe o passaporte grande agora, vai lá pro fechamento, vai no fechamento, prova concluída! Os líderes! Alexandre Mendes. Será que foi saudade que te machucou por dentro, que te fez por um momento entender que solidão. Vem agora, vem eles classificados em oitavo lugar. É Renato Eleutério da Silva, é Iago Alves Prado, é Renato dos Reis Graciano. Vem eles que representam Santa Juliana e Nova Ponte nas Minas Gerais. Tem premiação no currículo de um carro reservado campeão do Grand Slam. 2 trailers, 7 motos. Pista liberada, Zé Mário. Pista liberada. Para boa sorte, o lote é. O lote é. É 4-4-4-4-4-4-4. É boiada. 4 é boiada. Vai trabalhando bonito. Obrigado, Fino. Obrigado, Fino. Deus te pague, Fino. Vai trabalhando. De Santa Juliana, de Nova Ponte, nas Minas Gerais. Toca, toca, toca legal. Toca legal. Vai trabalhando. Essa é a pegada do Tim Pena em somatória 6. Judiação vai perdendo tempo. Vai perdendo tempo, Renato Eleutério. Iago Prado, Renato Graciano. Vem trazendo agora sim, vem trazendo pro fechamento, vem trazendo pro fechamento. Judiação perde tempo, prova concluída. Chega o tempo 33.798. Vem eles classificados em sétimo lugar. Hernani Moré, João Borges Ferreira e Eduardo de Siqueira Leite. Eduardo Leite, conhecido Dudu de Brasília. É o Iceman do Tim Penny. Vem João Borges, o Paina vem por ali também. O Paina tá ali tudo concentrado, Zé Mário. A disputa semifinal, a sorte lançada, a pista liberada. Vai lá, boa sorte ao trio. O lote é o lote 99999. Trio que representa Olímpia e Frutal, Minas Gerais. Duas picapes, dois carros, cinco trailers, 50
motos do currículo. Aí, esse de camisa verde limão é o Ice Man. É o Ice Man, o homem gelo do Tim Penny. Vem trabalhando do de Brasília. Vem trabalhando João Borges do Panha. Vem trabalhando Hernani Moré. É a disputa, semifinal do Barretão. Toca, toca bonito. Toca, perdeu, Dudu. Perdeu, Dudu. Perdeu de trazer, já estão chegando a 30 segundos. A desistência do trio. Obrigado pela participação. Por hoje, só me resta dizer: até breve, cowboy. A gente nem ficou. Mesmo assim, eu não tiro você da cabeça. Vem agora, vem eles classificados em sexto lugar. É Nivaldo Narras Franco, Ana Beatriz da Silva e Carlos Eduardo Vieira. Vem agora em sexto lugar. Vem trabalhando, representando patrocínio Cajuru e Campina Verde nas Minas Gerais. Tem no currículo Nivaldo dois carros e um trailer e uma moto. Nivaldo Franco de Campina Verde. Ele vem na disputa agora. Já com pista liberada. Semifinal. Autorizou, já valeu o boi. 2-2-2-2-2-2-2-2-2-2 é o boi. Trabalha. Essa é a pegada do Tim Penny. Inspira Horse. Vem trabalhando. Classificados em sexto lugar. O Nivaldinho, Ana Beatriz e o Carlos Eduardo Vieira. Vem trabalhando. Essa é a pegada. Pode passar a liderar. 16 segundos. Toca agora. Vai no fechamento, é o lote 2 do fechamento. Ai, prova concluída. Tchau. Chega o tempo 26.570. Kaique, meu coração pirata, Kaique. Quando a paixão não dá certo, simplesmente diferente. Página agora, porque a partir de agora vem Top 5. Vem eles, classificados em quinto lugar: Gustavo Henrique Borges, João Vitor de Paula Fatia e Fabrício Ricardo Fatia. Representam Ribeirão Preto, São Paulo e Uberlândia das Minas Gerais. São quatro vagas para a disputa final no domingo. A partir de agora, pista liberada. Foi sorteado, eu vou de número 1. Vai trabalhando. Essa é a pegada, valendo o passaporte. Vai trabalhando. O João Patia, o competidor mais novo de idade no Team Penny no Barretão. É Barretos Live 2021. Toca Gustavo. Toca João Vitor. Toca Fabrício Fatia. Junto com o Fassagro. Vem trabalhando no fechamento. Prova concluída. Chapéu de respeito. Chega o tempo 25.843. Lembrando, amanhã, eliminatórias a partir das 9:30 da manhã. Técnica Central Fino, na sonoplastia de Kaique Vanucci, na assessoria Otiba. Vem agora, vem eles classificados em quarto lugar: Augusto Borges de Oliveira, Carlos Eduardo Vieira, Davi José Ribeiro Neto. Vem eles classificados em quarto lugar, representam patrocínio e Uberaba das Minas Gerais. A partir de agora, Barretos para ver vocês. Está liberada. 3.
3333333333333 é o boi. Vai trabalhando o trio de patrocínio. Grande abraço a todos os mineiros de Uberaba. Os amigos de Nova Ponte, em novembro tem prova em Nova Ponte. Vai trabalhando Davi. Vai trabalhando Carlos Eduardo Vieira. Vai trabalhando Augusto Borges de Oliveira. Agora já vamos conhecer o primeiro trio. Vamos conhecer o primeiro trio classificado para a final. Toca, toca, toca. Estão com 23 segundos. Será que dá? Toca no fechamento. Ai, ai, ai. O juiz Adriano Salgado de um lado da bandeira. Zé Mário com olhar de águia do outro lado. Essa é a disputa ali. O Marquito na assessoria. O Babalu na assessoria. Vai trabalhando, foi tudo embora. Foi tudo, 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 tudo embora. Obrigado pela participação. Por hoje não dá mais. Só me resta dizer. Até breve, cowboy. Entre uma boca e outra. Já chega o primeiro trio, classificado para a final. Eles que fizeram tempo de 25,327. Caio Musetti, Flávio Brandão Alves, Nivaldo, Narras Franco estão na final. Eu esbarrei no seu olhar. Vem agora, vem agora, vem agora junto com Piragelo. Vem João Marcos Bernabé Filho, Doutor Yuli Assis Lima Bernabé, Eros Furlan de Mateu. Vem eles que representam Frutal, Minas Gerais, Rio Claro, São Paulo, Brasil. A partir de agora, a pista liberada. A partir de agora, a pista liberada. 0000000000 é o boi, 0 é o boi. Vai trabalhando na disputa. O Eros, o Neto Mateu tá acompanhando na torcida. Lá, Doutor Yuri, o João Marcos Bernabé Filho. Eles vêm classificados em terceiro lugar. Tem que tocar, tem que tocar. Já estão com 17 segundos. Esse cronômetro não para, Eco Power. Não para, Eco Power. Vem trabalhando no fechamento da RAM. Agora, as provas cronometradas do Barretos Live 2021. Judiação vão perdendo tempo. No fechamento, concluída. Chega o tempo 31.771. E chega o segundo trio, classificados para a final do Barretos Live 2021. Fabrício Fatia, João Vitor Fatia e Gustavo Borges. João Vitor Fatia, que é o menor, é o mais jovem atleta no Barretão 2021. Vem agora eles classificados em segundo lugar. Leandro Martins Silva Júnior. Caio Henrique Martins. Emanuel Pereira de Souza. Vem eles classificados em segundo lugar. Representam Ribeirão Preto e Franca, São Paulo, Brasil. Eles, no currículo, 3 carros, 5 trailers, 80 motos, mais de 150 mil reais em prêmios. Leandro, Caio e Emanuel, pista liberada, vai lá, boa sorte o Boié, 5555555555 é o Boi, trio de Ribeirão Preto e Franca, trio de Ribeirão Preto e Franca, vai trabalhando na disputa, semi, final, toca, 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 toca bonito, toca legal, agora, vai trazendo o lote, pode passar a liderar, vai trabalhando Leandro, Caio e Emanuel, eu estou com vocês agora, Judiação, Judiação, já vem trazendo, será que dá? Será que dá? Vai no fechamento. Prova concluída. Chega o tempo 27.081. E chega o terceiro trio classificado. Chega o terceiro trio classificado. Vamos aguardar a inspeção para a validação da passada. E classifica também Leandro Martins, Caio Martins e Emanuel de Souza. Trio que acabou de se apresentar. Estão na final. Vem agora. Vem agora. Vem agora. Vem agora. A última da semifinal.
final. Alessandro Mendes, simplesmente diferente. Érica de Paula Ferreira, Adilson Godoy, Leandro Alves de Queiroz, representam Passos Minas Gerais, bicampeão nacional da BQM, campeão de Barretos 2011, bicampeão da Copa dos Campeões da BQM. 3 carros e 59 motos o Leandro tem no currículo. A partir de agora, Zé Mário, boiada lança lá, pista liberada. Boiada centralizada, sorte lançada, pista liberada, Érica, Adilson Godoy, Leandro Queiroz. Boi sorteado é o boi de número, boi número 777777. 777 é o boi. Vem trabalhando, eles podem classificar. Já pegaram dois da saída, pegaram dois da saída. Vem trazendo Érica. Foi ajudar, é Adilson Godoy, Leandro Queiroz. Estão buscando, tá faltando um do lote 7. Tá faltando um do lote 7, vem trabalhando agora sim. Vem trabalhando, eles, Adilson Godoy, Leandro Queiroz. Vem trazendo o lote 7, já estão com 25 segundos. Esse cronômetro que não para, não para, EcoPower. No fechamento, concluída. Alessandro Mendes. Chega o tempo, 32.632. Chega o quarto trio classificado. Carlos Eduardo Vieira, Ana Beatriz da Silva, Nivaldo Narras Franco estão na final. Vem agora o trio campeão do Campeonato Barretos. Eles que fazem a passada já estão na final de domingo. Leonardo Braga, Hélio Talarico e Flávio Kifur. A torcida do Grupo dos Mantas. Vem Leonardo Braga, vem Hélio Talarico e vem Flávio Kifuri. Vem eles já posicionando o Kaique. Vem eles posicionando. A partir de agora, a pista liberada. A pista liberada. Eles são campeões do Campeonato Barretos. Vem agora. É 4-4-4-4-4-4 é o lote. 4 é o lote. Eles já classificaram direto para a final no domingo. O Campeonato Barretos é o único campeonato que dá esse passaporte pro Barretão. Toca, toca, toca. É Leonardo Braga. Hélio Talarico. É Flávio Kifuri. Espetacular. Vai trazendo. Pode ser o menor tempo. Pode ser o menor tempo. Ai, ai, ai. No fechamento, concluída. Chega o tempo, 25.369. Be the chosen one. Ain't nothing gonna stop this. Convidamos nesse momento o trio campeão da somatória 6. Na noite de quinta-feira, Barretos Live. Com tempo de 25.327. Caio Musetti, Flávio Brandão Alves e Nivaldo Narras Franco. Os campeões da noite de quinta-feira, Barretos Live 2021. Aí estão os campeões da Soma 6. Caio Musetti, Flávio Brandão e Nivaldo Narras Franco. Eles que fizeram um tempo de 25.327. Barretos Live 2021. Tim Pérez. Pode aplaudir. Bem, DJ Kaique, bem, amigos. Finalizamos essa primeira batalha. Primeiro dia de jornada, Barretos Live 2021. Obrigado a todos os competidores e competidoras, os três tambores. Do Tim Penny, vocês que fazem o show acontecer, vocês que fazem virar um espetáculo as provas equestres pelo Brasil. Estamos ainda passando pela pandemia, estamos sem público, sem aquela emoção do calor humano, da massa humana,
mas em breve estaremos juntos, se Deus quiser. Você que está em casa, que nos acompanhou, você que torceu, você que vibrou, mesmo distante, pela torcida, para que tudo transcorresse da melhor forma possível. E assim foi, com as bênçãos de Deus e de Nossa Senhora Aparecida, missão dada, missão cumprida. Nesse primeiro dia, aqueles que não conseguiram classificar, eu deixo para vocês uma mensagem: jamais deixem de acreditar nos seus sonhos. Se um dia você sonhar em desistir, faça-me um grande favor, esqueça de sonhar. Amanhã, 9:30 da manhã, uma nova etapa, um novo livro da vida. Obrigado a todos os contratados que prestaram seus relevantes serviços. Obrigado toda a equipe da técnica. Obrigado, Fino. Obrigado, Jay Kaique Vanucci. Obrigado, o juiz Zé Mário. Obrigado, Adriano Salgado, Marquito, Babalu. Obrigado, Tiba. Obrigado toda a equipe do Manejo. Obrigado, Aurélio Urgedo. Obrigado, Modinho. Marquinhos Zete, Márcio, Nilson Ciati, toda a equipe Ogmar Tratorista. Obrigado a todos que contribuíram de forma relevante para o sucesso desse primeiro dia de trabalho Barretos Live 2021. Um abraço carinhoso de Alessandro Mendes. Nos vemos amanhã, se Deus quiser. Tchau, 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 tchau,